Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto para o Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu quero falar com vocês sobre o aniversário de Monster Hunter. Monster Hunter está completando 15 anos, agora no dia 11 de março. Visto que o primeiro jogo foi lançado no dia 11 de março de 2004. E a Capcom tem feito bastante mistério ao redor desse aniversário, desse 15º aniversário. Ela fez um teaser, né, no seu próprio site, e também tem vários materiais de divulgação relacionados a esse aniversário. Então, vem surpresas por aí, tá, galera? O vídeo de hoje vai ser para a gente falar um pouco sobre isso, sobre o que a Capcom já mostrou e será que a gente pode aí esperar um novo monstro por Monster Hunter World, quem sabe um novo anúncio de jogo para a franquia. Eu vou mostrar para vocês nesse vídeo algumas evidências que a gente tem e o que a gente pode esperar aí, tá? É claro, eu tô no hype aqui desde ontem, pensando bastante nisso, bastante ansioso aí por atualizações da Capcom, e eu quero compartilhar um pouco dessa ansiedade aí com vocês, tá bom? Então a gente vai dar uma olhadinha no que a Capcom já mostrou. E também vocês podem dar o palpite de vocês aí no final do vídeo, né? Que a gente vai especular um pouquinho também, beleza? Então vamos lá, quem puder dar aquela voadora de dois pés no like aí que ajuda demais aqui no YouTube, tá, galera? Então vamos lá, vamos conversar um pouquinho sobre isso. Bom, o que a gente já tem de tão misterioso lá no site da Capcom, né? Primeiramente, vocês já devem ter visto com certeza, a gente vai ver de novo, nunca é demais, que é essa imagem misteriosa, né? Que foi colocada lá desde o dia que eles revelaram Iceborne. É um olho de dragão misterioso que mostra um Hunter ali dentro do olho e parece estar usando aquela armadura Origin, né? Aquela armadura de camadas, que é uma roupa mais clássica. Temos a logo também, bonitona, e essa logo também já guarda um mistério dentro dela, porque tem um olho negro ali dentro, né? Tem um olho com uma pele negra dentro da logo e um olho amarelo, né? E essa logo realmente tem deixado todo mundo na hype. O que a Capcom quer dizer com isso? Que monstro é esse, né? Já que ela fez ali de uma forma que deixa uma surpresa no ar, né? E aí, esse olho é de qual dragão? Esse olho é de qual monstro? Na verdade, nem sabemos se é um dragão necessariamente, né? Mas pela textura da pele que a gente vê, parece sim escamas de dragões, né? Desde então, o mistério permanece. E a própria site diz que Monster Hunter vai estar celebrando seu 15º aniversário em março, e essa celebração é dedicada a todos os Hunters que têm mostrado aí o seu amor pela franquia, né, durante todos esses anos e relacionado a tudo que tem Monster Hunter. Então, quem curte Monster Hunter normalmente, qualquer coisa que sai, fica animado, fica feliz, né? E pelo menos comigo é assim, acredito que com vocês é a mesma coisa. Então, a própria Capcom pede, né? Fiquem atentos para os próximos anúncios. E esses anúncios, galera, estão muito próximos de acontecer. Eu acredito que meio-dia, eu tô gravando esse vídeo 9 e pouco, ali para meio-dia pode ser que a gente já tenha novidades, né? Porque já vira o dia lá no Japão, né? Meio-dia já vai ser dia 11 lá no Japão, aqui ainda dia 10 para nós. E o que a gente já sabe lá do site, né? Então, lá no site, a Capcom já mostrou um action figure do Lao Shan Lung, que vai ser lançado também, né? Já estava disponível para pré-venda. Não acredito que vai ter nenhuma ligação com Monster Hunter World. Vocês vão entender por quê. Porque daqui a pouco eu vou mostrar uma imagem que a própria Capcom também está fazendo um teaser de um monstro novo. Vou mostrar isso para vocês. Então, acredito que isso aqui vai ser mais comemorativo mesmo, né? Essa action figure. Ele vai estar disponível para pré-venda a partir do dia 12 de março de 2019 e agendado o lançamento para dezembro de 2019, né? Então vai ser uma action figure enorme, né? Mostrando aí a proporção e também as texturas aí das escamas e do corpo mesmo do Lao Shan, beleza? Mas a figura que mais tem marcado presença por enquanto, em tudo que a Capcom divulgou, tem sido Fatalis, né? O Fatalis apareceu aí em uma nova figura que eles fizeram um teaser, né? Para também uma action figure que é dito que em breve vai ser anunciada,
a sua proporção, os detalhes, a pose do monstro, né? Então, Capcom falou, aguarde, em breve a gente vai mostrar. Ela vai ser produzida e a gente vai mostrar para vocês o tamanho dela, a proporção e a pose que ele vai estar nessa action figure, né? Então ela pediu para aguardar por mais detalhes, mas já fez o teaser dizendo que a gente poderia aguardar novidades. Mas não para por aí, né? Então teve o material de camisetas também, que a Capcom está mostrando dos 15 anos. Na parte de trás tem a nova logo relacionada aos 15 anos de Monster Hunter, com uma figura de um dragão negro também. E algo que me chamou muita atenção nessa logo é que a gente tem, na parte da frente tem a logo relacionada ao Fatalis, na parte de trás tem a logo dos 15 anos, porém essa logo dos 15 anos, ela tem alguns pontinhos, né? Isso pra mim me intrigou bastante. Essa logo me intrigou bastante, esses pontinhos, porque eles são como se fossem marcadores de cada ano. Se você ver, ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E no dragão tem mais um pontinho, 11. Aí depois continua com as escamas dele, né? 12, 13, 14, 15. É como se fossem marcadores desses 15 anos, né? Cada bolinha dessa, cada símbolo. Eu não sei se isso significa que em cada ano teve algum anúncio referente a Monster Hunter, alguma coisa, né? E eu acho que esses marcadores têm alguma mensagem subliminar, sabe? Eu acho que a gente pode ver, quem sabe, o anúncio de um novo jogo também. Claro que isso aqui é pura especulação, mas eu tenho certeza que a Capcom quis passar alguma mensagem subliminar com essa logo. Ela tá muito estranha. Esse dragão aí não é por acaso. Poderia deixar muito bem esse só o 15 e sem esses pontinhos aí dentro, que a logo ainda ficaria expressiva. Ficaria bonita também. Mas ela colocou, né? Então, vamos ver. Quem sabe pode ser o 15º ano, mas é um anúncio, algum novo jogo chegando? Vamos ver. Vamos continuar falando um pouquinho sobre isso. E então, nessas camisetas a gente pode ver, né, bastante símbolo ali. Ela colocou o símbolo do Fatalis, é um ícone, né, que representa ele na parte da frente. Então a gente já tem aí dois materiais relacionados a isso. E agora eu quero mostrar para vocês algo que acho que pode matar a charada. Pode ser que realmente o Fatalis esteja vindo para o Monster Hunter World. Por que, Leps? Por que você acha isso? Bom, a própria Capcom já está fazendo muito material relacionado a ele, né? E agora a gente teve aí um anúncio da Capcom americana, né, no Twitter, que ela mostra um conjunto de chaveiros que vai ser exclusivo da América, onde mostram os monstros mais icônicos do Monster Hunter World, né? Ela fala, ó, os monstros mais icônicos de Monster Hunter World estão disponíveis para pré-order, né? Para pré-venda, com os chaveiros estilosos, né? Então são 9 Arctempered Monsters, mais um monstro secreto que vai estar disponível para pré-venda. Que monstro secreto é esse? Ela deixa com uma interrogação. E aí, a gente tem que meio que pensar. E aí, quem que vai ser? Então a gente tem o Nergigante, o Teostra, a Lunastra, Kirin, tem o Kushala da Hora, tem o Arctempered de Shenogiva, tem o Arctempered de Valhazak, o Zora Magdaros, e também temos aí Arctempered de Kuvtaroth. Quem seria esse outro monstro que está faltando, né? Para completar aí 10 monstros. Eu chuto que aí vai entrar esse ícone do Fatalis. É um chute, pessoal. É um chute meu, tá? Mas a gente juntando um quebra-cabeça, a Capcom deixou meio com uma surpresa. Um monte de material lá no site que pode indicar que é o Fatalis. E para ser Arctempered, bom, aqui você poderia julgar. Pô, você tem vários Arctempered. Seria aqui um Jagras da vida? Um Jagras gigante? Digamos que o Jagras ficou marcado no Monster Hunter World. Mas será que seria ele? Eu não acho que faz sentido, já que todos os chaveiros têm ali, né, a sua borda alaranjada indicando que é um Arctempered. Normalmente Arctempered são os Elder Dragons, os dragões anciões. Então eu acho que pode ser o Fatalis. Mas, mais uma vez, isso é apenas um chute.
tá? Especulação total. E é claro, né? A gente tá no hype aqui para esse aniversário. A outra Capcom lá da América faz isso aí. Como que a gente não vai pensar em um monstro novo, né? Lembrando que já o Ark Templar Gigante já está considerado. Então, realmente é um monstro. Pode ser um monstro novo, né? O próprio Twitter fala um monstro secreto. Ou seja, pode vir coisa nova por aí a qualquer momento, tá? Então, se você não estava com hype, bom, pelo menos eu estou com hype. Não vou dizer para vocês ficarem também, mas eu tô com hype depois desse tweet da Capcom americana, beleza? E um outro detalhe que eu achei legal também é que eles vão estar lançando no dia 25 de abril alguns cartões micro SD de Monster Hunter. Não que isso seja relacionado ao Switch, mas a gente sabe que normalmente aí o console, os consoles que usam micro SD atualmente, né, são, se eu não me engano, 3DS, dá para expandir também, e o Nintendo Switch. Bom, não tô querendo dizer nada, mas isso aqui pode ter uma leve ligação com o Switch, tá? Claro que a gente pode usar isso aqui no celular, pode usar em outros aparelhos também, mas um dos aparelhos atuais que está rodando Monster Hunter e que a Capcom pode lançar alguma coisa é o Switch. Não sei se isso aqui tem a ver com alguma coisa que pode chegar para Switch, mas é no mínimo curioso cartões micro SD sendo lançados aí agora em abril, né? Então, quem sabe não pode estar vindo alguma coisa aí relacionada também ao Switch. E bem, para a gente não ficar só especulando, o que que a gente sabe sobre Switch? Basicamente, a gente sabe do ano passado teve um Twitter, né, onde o cara foi lá diretamente na reunião de investidores e ele falou: "Ó, fui na reunião de investidores da Capcom e a Capcom disse que não adianta ficar pedindo porte de Monster Hunter World para Switch, né? Que realmente não vai acontecer, não roda." Mas, aparentemente, ao invés disso, a Capcom vai fazer um jogo especialmente para o Switch, né? Ou seja, a gente entende isso como um jogo novo, não com o não Monster Hunter Generations Ultimate, que foi apenas um port, sabe? Então, desde então, a gente está aguardando anúncios referente à franquia Monster Hunter para Switch. Pode ser que esteja perto de acontecer. E aí, junto com esse tweet que a gente tem do ano passado, agora em fevereiro a gente teve teaser também, né, relacionado a Monster Hunter no Switch, ou um novo Monster Hunter. O Leakpend é um cara que vive de especulação, ele já acertou bastante, mas também já errou bastante. Ele até perdeu um pouco de credibilidade porque ele já errou algumas vezes, né? Eu já acompanhei esse cara. Ele já errou algumas vezes, até perdeu certa credibilidade. Mas o pessoal continua acompanhando ele porque ele vira e mexe acerta também. E ele soltou isso, né? Tinha um tweet dizendo que Monster Hunter Generations Ultimate tinha vendido 1,2 milhões, né, ali no fechamento de um dos trimestres do ano fiscal da Capcom. Ela declarou isso e aí o pessoal começou a especular, né? Já imaginaram se o Switch ganhasse um jogo original de Monster Hunter? Esse Stealth meio que falou isso. Aí o Leakpend tweetou em cima, né? Falou: "Tá acontecendo. E esse anúncio pode acontecer no próximo mês." Isso foi em fevereiro. Próximo mês é agora, março. A gente já chegou em março e o aniversário de Monster Hunter está para acontecer amanhã e daqui a pouco lá no Japão, né? Daqui a pouco já é 11 no Japão. E aí o David Gibson, que é um cara que tem ligação direta com a Capcom, disse em cima disso: "Wait for it", ou seja, espere por ele, dando a entender que é como se ele soubesse de alguma informação que a gente não sabe, né? Ele foi bem direto ao ponto: espere por ele. Aí deixo a critério da imaginação de vocês, mas eu acho que a gente vai ter um anúncio de Monster Hunter. Não sei se necessariamente vai ser agora no aniversário, mas eu acredito que ele vai acontecer num futuro aí não tão distante, tá? Isso aí é uma expectativa minha, pelo menos. Bom,
Eu acho que é isso, galera. A qualquer momento a gente deve ter novidades aí. Esse foi um vídeo mais para sintonizar com vocês aí, deixar vocês um pouco ligados, né? Que esse aniversário está para acontecer e novidades estão por vir, né? Pode ter alguma novidade também referente a Iceborne nos próximos dias. A Capcom falou que teria novidades de Iceborne na primavera do Japão. Então, acredito que em breve. Não sei se vai ser agora no aniversário, mas em breve. Ok? Então, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. É sempre bom falar de Monster Hunter. Quem puder, dá aquela voadora de dois pés no like aí, que ajuda demais no YouTube. Deixa aí nos comentários as expectativas de vocês, o que que vocês gostariam, o que que vocês esperam desse aniversário e o que que deixaria vocês felizes aí. Vamos falar sobre isso. E se você não é inscrito, fica o convite para se inscrever. Se já é inscrito, dá um confere no sininho das notificações para você receber a notificação dos próximos vídeos, beleza? Vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!